Olá, gente! Aqui é a Alessandra com mais novo vídeo. Hoje aqui eu vou ensinar pra vocês como fazer um slime e massinha ao mesmo tempo. Então aqui, quem já tá gostando, dê o seu like, se inscreva aqui embaixo, aperte o sininho de notificações. Então ela vai ficar dessa textura aqui, olha, gente. É muito boa ela, a textura dela, ó. Ó. Ela não gruda na mão, não. Ó, minha mão não está grudada. Isso é tinta de caneta. E a gente vai ensinar fazendo um slime com tinta de caneta. Ó, tinta de caneta, viu, gente? Pode ser qualquer tinta de caneta. E a massinha é essa textura. Ó. É meio massinha, mas meio dura. Essa daqui eu fiz ela bem azulzinha, essa massinha. Eu fiz ela bem azulzinha, né? E aqui quem está me atrapalhando nos meus vídeos é meu cachorrinho, né? Ela está presa e eu estou aqui do lado dela e ela está me atrapalhando. Sua atrapalhadora. Vai dormir. Vai. Então, vamos começar! Então, vamos! Então, gente, eu estou aqui. Oi! Aqui a gente vai usar um recipiente onde eu fiz essas massinhas, 2 colheres, farinha de trigo e água borboricada. Eu vou ensinar vocês depois em outro vídeo como fazer água borboricada. E a tinta de caneta que eu perdi. Não sei aonde foi parar ela. Não está aqui. Ah, depois eu acho. Então, primeiro vamos precisar do recipiente. Ele está sujo, mas dá pra fazer. Deixa eu limpar aqui a colher. Sai a estrela. Vamos precisar do amido. Ele está dentro de uma sacola. Uma. Duas. O tanto da sua farinha vai ser o tanto vai ser o tamanho da massinha. Essa massinha eu usei 2 colheres nela. E essa eu usei 2,5. E essa daqui eu usei só um pouquinho, porque foi a primeira que eu fiz. Então, água borboricada, eu acho que eu pesquiso hoje mesmo com esse vídeo. Água borboricada só precisa de um ingrediente aqui, a água borboricada. Ó, limpar aqui a colher, né, pra pegar a água borboricada. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você coloca o tanto que for sua massinha. A minha foi muito, então eu coloquei 10.
Eu não sei se vai ficar o slime ou a massinha. Ó, aqui a massinha já dá pra mostrar a vocês. Olha, esse duro. Ó, a massinha como ela já formou. Olha, gente, ela já formou a massinha. Aqui, olha, cheia. Então, vamos assoprar para cair toda a tinta. Ó, vamos mexer. Você pode colocar corante, tinta, aí é o seu favor. Eu estou fazendo com tinta de caneta. Ó, gente, ficou a mesma textura. Ó, olha. Vocês viram? Pronto, de novo. Elas ficaram a mesma textura. Então essa daqui já está pronta. Ela não ficou azul. Olha, está ficando. É só ir mexendo muito que ela já vai ficando. Então agora eu vou ensinar vocês o slime. Sim mesmo. Isso mesmo, o slime. Então aqui o slime que vai ficar. Ó, já tem umas massinhas aqui, mas vou precisar delas. Vai ficar dessa textura. Olha, vai ficar assim. Então aqui, né, ó, já coloquei um pouquinho de água borboricada. Então aqui vamos colocar mais um pouco de água borboricada. Eu coloquei aqui muito. Olha aqui, estou mexendo. Olha. Ó, gente, como ela está. O meu slime ficou assim. Ficou meio durinha e meio mole. Ela ficou meio melequenta, então vamos colocar mais um pouquinho de farinha. Pronto, ela está pronta. Olha como ela ficou. A mesma textura da outra. Essa é a massinha e essa é o slime. Mude uma massinha, ó. Massinha, slime. E então, quem gostou desse vídeo, dê o seu like. Se inscreva aqui embaixo e aperte as notificações. Tchau, gente!